Olha só. Eles estão dirigindo ali e nem sabem o que estão perdendo. Antigamente não era assim. Ah, é? É. Há 40 anos aquela interestadual não existia. Jura? É. Naquela época, os carros atravessavam o país de um jeito diferente. Como assim? As estradas não eram retas como essa interestadual. Acompanhavam as terras com as subidas, descidas, curvas. Bom dia. Belo dia. Os carros não dirigiam nelas para ganhar tempo. Dirigiam nelas para aproveitar o tempo. Long ago, but not so very long ago, the world was different. Oh yes, it was. You settled down and you built a town and made it live. And you watched it grow. It was your town. O que aconteceu? Prejudicaram as cidades para economizar 10 minutos de viagem. Time goes by, time brings changes, and you change too. Nothing comes that you can't handle, so on you go. Never see it coming when the world caves in on you, on your town. There's nothing you can do. Main Street isn't Main Street anymore. No one seems to need us like they did before. It's hard to find a reason left to stay, but it's our town. We love it anyway, come what may. It's our town.